Vamos falar um pouco de mediunidade consciente. Oi, seja muito bem-vindo. Eu sou Pérola de Iemanjá, sacerdotisa umbandista. Quero te convidar a conhecer o meu curso Tudo Sobre Umbanda.com. Vai lá dar uma olhada nesse link, sem compromisso. Lá eu mostro todos os nossos módulos e os bônus que você vai ter acesso adquirindo o nosso curso sobre mediunidade. Hoje eu vou falar um pouquinho a respeito da mediunidade consciente. Recebi essa dúvida. É uma dúvida muito básica. A gente às vezes acaba focando em responder aquelas perguntas mais complexas e mais elaboradas, mais difíceis, e acaba esquecendo de ajudar aquelas pessoas que estão entrando na Umbanda, aquelas pessoas que nunca visitaram um terreiro, que não conhecem o beabá básico para aquela pessoa que já tem aquela vivência dentro do terreiro. Então, a mediunidade consciente é uma mediunidade das três que existem de classificação dentro das incorporações. No caso, existe médium consciente, médium inconsciente e o semiconsciente. Hoje, a gente vai focar, então, para os médiuns conscientes. Médiuns conscientes são normalmente 99% das pessoas que têm a capacidade de incorporar. Lembrando que não são todas as pessoas que têm a mediunidade de incorporação. Agora, indo para essa questão da consciência, é justamente o que o próprio nome diz. A pessoa está incorporada, ela está com uma entidade ali manifestada durante o rito religioso, só que ela consegue ver, ouvir e sentir tudo o que está acontecendo ali. Então, se aquela entidade pegar e apagar um cigarro na mão dela, a pessoa vai sentir a dor daquela brasa queimando naquele ponto ali da sua palma, porque ela é totalmente consciente. Então, é como se o corpo dela não tivesse apagado. Ela continua ali, vendo, ouvindo tudo. Tanto que isso traz para o médium iniciante um grande problema. Todo mundo que começou como consciente, eu mesma sou uma delas, passou por esse problema de será que sou eu ou será que é a entidade? E fica com essa dúvida. Por quê? Porque você está ali falando coisas que você não está tendo a sua voz interior falando, porque quando a gente vai falar algo, existe uma voz interna que induz a gente a falar aquilo. Quando você está incorporada e você é consciente, você não escuta essa voz interna precipitadamente falando aquilo que você vai falar posteriormente. É a forma mais fácil de explicar para alguém que seja mais leigo na religião. Então, isso é você estar consciente ali durante o processo de incorporação. Porém, ele é bem confuso porque você escuta a voz diferente, como se não fossem as suas cordas vocais que estivessem verbalizando, e você também não consegue controlar os movimentos do seu corpo, não consegue controlar as atitudes que vai fazer e o gestual também que o seu corpo executa. Mas você está ali o tempo inteiro, junto com a sua entidade. E aí, ficou alguma dúvida? Manda sua dúvida aqui embaixo nos comentários. Se você assistiu o vídeo até aqui, se considera se inscrever nesse canal e curtir também a nossa página. Muito axé e até o próximo vídeo.